Você já parou para pensar em quem realmente estará ao seu lado nos momentos mais difíceis? Os amigos são importantes, claro. Eles trazem risadas, momentos incríveis. Mas no fim do dia, quando tudo desmorona, quem realmente segura a sua mão? Sua família. Quantas vezes você trocou um almoço com seus pais por uma saída com amigos? Quantas vezes ignorou aquela ligação da sua avó porque estava ocupado? O tempo não volta. E quando você perceber, pode ser tarde demais. Agora me conta, qual foi a última vez que você escolheu sua família em primeiro lugar? Responde aqui nos comentários.